Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido. O seu canal mais amado do Brasil. Falou de caminhonete? O BDA é o mais. É o mais familiar. É o mais legal. Rapaz, aqui, se inscreve no canal aí. Ô, gente, vamos falar a verdade. E o like, hein? Cadê o like desse vídeo? Vocês viram quem abriu o vídeo de abertura? Ela mesma. Hilux Iceberg. Do Sbitzera. Vamos retomar ou vamos remontá-la. Depois de uma odisseia na funilaria, pintura do chassi e pintura, guerreiros. Olha, deu trabalho, hein? Mas estamos ali, ó. Agarrado na orelha. Vamos fazer o seguinte? Vamos lá, que vocês querem ver é a Iceberg. Certamente que sim. Olha, guerreiros, que coisa linda. Que coisa linda. Netão, por que que você levantou a cabine, Netão? Vejam bem, a cabine estava lá na pintura, certo? E eu não queria correr o risco de riscar ela, trazer ela arrastando, nem coisa do tipo. O que que eu fiz? Eu mandei o caminhão guincho vir aqui, ele pegou o chassi, colocou em cima, foi lá onde pintou a caminhonete, a cabine, pegamos a cabine, colocamos em cima do chassi e trouxe aqui de volta. Ela ficou uns dias parafusada ali, né? Ficou ali parafusada. E aí tiramos aqui fora, soltou os parafusos e levantamos ela. Levantamos ela. Como é que fala, gente? Levantamos-la. Hã? Não é levantamos-la, não? Aí nós levantamos a cabine e tá aqui. O Flashneg já começou a remontagem. Guerreiros, olha só isso aqui. Olha esse cano aqui. Você tá sofrendo com esse cano aí, não tá? Todo podre, não tá? Olha o cano, novinho, ó. Ó. Essa tubulação aqui. Você tá sofrendo aí com a sua garbosa, não tá? Olha aí, guerreiros. Tubulação da água aqui, novinha, guerreiros. Novinha, novinha. E aí o seguinte, vocês se lembram que a garbosa deu problema do alternador? Vocês se lembram disso? Antes da expedição garbosa, fui fazer um teste de 80 km aqui, a caminhonete, pan, ligou a luz do alternador, certo? É, esse plantão aqui. Ok, ligou a luz do alternador, voltei, não cheguei a Sorriso, estava indo Sorriso, é uma cidade de 80 km de Sinop, não cheguei a ir lá, vim, voltei a caminhonete, era de noite ainda, era umas 7h30, 8 horas da noite, vim embora, voltando, retornei, com a luz acesa. No outro dia tentei comprar o alternador, tentei original, não tinha, não está mais fornecendo, tentei seminovo, marca boa, não tem, tem Xingling, eu não coloco. E aí foi uma luta, aí eu consegui achar um de uma marca interessante em Cuiabá, trouxe, não era o modelo certo, o vendedor lá de Cuiabá ficou até brabo. É, a gente mandou a foto pra ele tudo, ele quis transferir pra gente, ele mandou errado. Enfim, não tem problema. Por fim, guerreiros, as alterélicas aqui, ele vem 3, 4 alterélicas, ninguém quis mexer no alternador. Um amigo meu veio aqui, ensinou um eletricista, de boa vontade, levei lá, ele abriu. Limpou o alternador, trocou o reparo, as escovas, tudo funcionou, tá aí, rodando perfeitamente. Já que a minha tá com 300 mil quilômetros, deu problema de alternador, aí a Iceberg também tá nessa faixa, eu fiz o quê? Levei o alternador lá também. Levei lá também o alternador. Vamos ver como é que ficou? Olha o alternador pronto. Olha aí, guerreiros. Olha que beleza. O alternador, quem não tá reconhecendo, é essa peça aqui, ó. Esta aqui, este cidadão. É o alternador. E aí na live, o Antônio Oliveira me perguntou assim, Netão, a bomba de vácuo é na frente ou atrás? E aí como eu fiquei na dúvida, guerreiros, mas eu falei atrás, né? Olha aqui, ó. Essa é a bomba de vácuo, tá vendo aqui, ó? Ó, um cano, uma tubulação de ar. Dá pra ver certinho aqui, ó. Um parafuso oco, né? Uma tubulação de ar. Aqui também, aqui é um parafuso oco, aqui é a tubulação. E aqui é a bomba de vácuo, ó. Essa peça redondinha aqui, ó. Geralmente sempre tem esse formato, as bombas de vácuo, todas as caminhonetes, ó. Até da Hilux nova no comando de válvulas, em cima, ó. Essa peça aqui, ó, é a bomba de vácuo. Então ela fica atrás, essa bomba faz vácuo pro motor, pro freio, pra tudo. Ah, interessante, ela capta óleo do motor, tá vendo, ó? É ligado aqui no bloco,
Ó, ligado aqui no bloco. Vem aqui. Entra da bomba de óleo e lubrifica a bomba de vácuo e depois retorna, porque precisa, ó, e retorna aqui, ó. Tem retorno, ó. Retorna lá pro bloco, tá vendo? Ó, as duas mangueiras aqui. Retorna pro bloco, ó. Toda linha de pressão, a mangueira é pressionada assim, ó. A famosa mangueira Aeroquip, tá vendo? Toda a linha de pressão, ó. A mangueira é pressionada, ó. Tá vendo a diferença? Parafuso oco. Quando é retorno, que não tem mais pressão, aí a braçadeira é normal. Tá vendo a diferença aí? Então, se você quer saber seu retorno, olhe para a braçadeira. Braçadeira normal, geralmente, via de regra, é retorno. Mangueira pressada, famosa Aeroquip, aí é mangueira onde está a linha de pressão, a alimentação. Ó. Então, aqui entra a pressão e aqui retorna para o bloco. Certo? Então, a bomba de vácuo é atrás, sim. O que acontece, guerreiros? Tá vendo aqui, ó? O parafuso esticador dele, bem aqui, ó, parafuso, ó, que trava. Esse é o esticador das correias do alternador, né? Vai duas correias aqui, ó. E aí você solta aqui atrás, senão você não consegue soltar esse alternador. Quantos que eu já vi quebrando o alternador, porque não solta esse parafuso aqui, ó? Porque bem aqui em cima, ó, bem aqui, tá o compressor do filtro de ar, o compressor do ar-condicionado. Agora você imagina todas aquelas peças montadas aqui, aquela tubulação aqui. Imagina. Então tá aqui o compressor. Aí você tem que vir com a L12, pega o lado mais comprido da L12, enfia aqui assim, ó, e solta esse parafuso, ó. Aí você consegue soltar o esticador, ó. Vem aqui, ó. Tá vendo o esticador aqui, ó? Você consegue soltar ele, ó. Aí, o que acontece? Quando tá muito justo aqui, então tá muito justo o alternador. Já aconteceu lá na Toyota, a gente soltava esse parafuso aqui, ó. Só dava uma voltinha nele para afrouxar essa tubulação, para ela virar um pouquinho para cá, para o alternador ir mais para lá. Porque senão a mangueira, às vezes a correia não entra aqui. E quantas vezes o mecânico se sentia de apertar esse parafuso, saía frouxo e não dava ar, ficava com o pedal duro. Quantas vezes? Um dia chegou, eu lembro até hoje. Um cauzinho de oficina aqui. Eu lembro até hoje, chegou um cliente lá, foi fazer o serviço fora, e o pedal duro, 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 duro. Aí, quando chegou lá, a gente já perguntou pra ele, você por acaso você mexeu no alternador? Falei, ah, mexi. Ah, já sei o que que é. Só esse parafuso frouxo ali. Apertou o parafuso, acabou o problema. Só apertar esse parafuso aqui, ó. Então, guerreiros, o alternador da Garbosa é esse aí, com a bomba de vácuo, a bomba de óleo, certo? E aqui na Iceberg, né? E no caso da Iceberg, guerreiros, levou lá no eletricista, ele desmontou, deu uma limpada, não mexeu em nada. Falou, a escova tá nova, o alternador tá bom. Claro, guerreiros, mas estamos falando de uma peça com 22 anos de idade, mas não tinha nada para fazer. Vamos dar partida agora, vamos fazer um teste aí, como vocês já sabem, de uns 1.000 quilômetros. E vamos, antes de entregar para o Sbitter, né? Mas tá, já começou a montagem da Iceberg. Colocou o cano novo. Vamos colocar essas polias, correr tudo novo. O motor, vocês já acompanharam a montagem, né? Os coxins. Ó, guerreiro, coxinho do motor. Olha aí, original, ó. Tá vendo? Tem que ser original. Não tem outro jeito. Já falei algumas vezes, né? Aí a gente colocou o coxinho do motor original. Coxinho do câmbio original. Olha aí, o do câmbio. Tá vendo? Tem que ser. Tem uma marca aí de 3 letras. Que começa com B. Não coloca. Vibra, mas vibra muito. Não é vibra pouco. Vibra, mas vibra muito. Beleza? Então, agora vamos fazer, vamos colocar os coxinhos de cabine também original. Olha aqui a parte do paralama. Show de bola. E aí, Sbitzera? Fala aí, tá gostando tá demorando um pouquinho a Iceberg? Tá. Mas também tá caprichando, hein? Estamos caprichando, hein? Olha aí. Olha a pintura aqui da caixa de roda, guerreiros. Olha que sensacional essa pintura. Show de bola, hein? Show de bola, olha. Olha o assoalho, que perfeição esse assoalho. Com 20 anos. Nota 10, né? Nota 10.
tudo isolado. Aquele forro do teto ali, nós vamos ter que trocar ele. O teto lá, vocês estão vendo que está com capiol novo? Olha lá, capiol novo no teto, então tá tudo solto aquelas travessas do teto ali, ó. Arrumou, já ajeitou. Ó o detalhezinho aqui, guerreiros, do pintor. Tá vendo, ó? Estampão pretinho, aquele defletor de ar pretinho, borracha lá tudo pretinho. O que que significa? Que ele tirou para pintar. Quanto desse aqui chega tudo pintado de branco em cima? Acho que até da iceberg tava pintado de branco, né? Tirou, lavou, pintou, coloca de volta. Pequeno detalhezinho, né, guerreiros? Pequeno detalhezinho. Olha essa chapa aqui, ó. Que a gente colocou ontem. Olha aí. Nota 10. Essa chapa aqui, ó. Pintada, revitalizada. Tina tá aqui do lado. Tá vendo? Pra quê? Lavar tudo, guerreiros. A gente vai pegar todos os parafusos lavados ali, vai limpando com tina e vai colocando no lugar. É revitalização protocolo Águia. Ontem tinha duas chapas aqui de proteção, o Alex também tinha pintado elas. Deixa eu ver onde elas estão. Tava até bonita a chapa aqui em cima. Ah, colocamos o tubo do motor novo. Não sei se já comentei com vocês, ó. Esse tubo aqui tava empenado dela, ó. Esse aqui, ó. Tá vendo? Tubo do motor novo. Show de bola, hein? Show de... Gravação recebida, ligação interrompida. Guerreiros, nesse meio tempo aqui que fui falar com o cliente, eu pedi pro Alex as chapas. E aí, quem foi, Messias? Falou assim, gravação recebida, ligação interrompida. Você queria só participar do vídeo, né, Messias? É. Aí, pessoal, só aqui, ó. Tá ligado, viu? É bom mesmo, presta atenção, Messias, presta atenção. I was gonna go to class before I got high. Come on, y'all. Check it out. I couldn't. And I. Você viu aí, guerreiros? Não pode nem dar um errinho que o pessoal já pega no pé. Retomando o raciocínio, o Alex, eu falei pra ele: Alex, tem aquelas duas chapas que você pintou. Aí ele colocou dentro da caminhonete, guerreiros. Tava lá dentro da cabine pra não sujar nem nada. Por isso que eu baixei a cabine pra pegar, ó. Olha as chapas aqui. Olha aí, guerreiros. Olha que beleza, guerreiro. Olha só. Tá vendo? Aquelas chapas de defletor de calor. Aquelas que defletem o calor. Olha só. Nota 10, né? Lá na Charmosa do Braga, eu mostro bem no começo do vídeo, eu mostro uma bem suja, enferrujada. Olha aí, guerreiros. Nota 10. Show de bola, hein? Deixar aqui, senão o Alex fica brabo, hein? Se bagunçar o negócio dele. Olha aí. Então, guerreiros, aqui, ó, dando uma olhada aqui. O painel frontal foi trocado, né? Quem lembra lá do começo, tinha uns podres aqui, tudo amassado. Agora tudo certinho. Aqui, ó, já colocamos ali a tubulação ali do tanque, ó. Tá vendo? Ó? Já começou a colocar a tubulação do tanque. Colocamos as borrachas no lugar de volta. Tá vendo essas borrachinhas tudo pretinhas aí? Como eu falei pra vocês lá atrás. Tirou, pintou, colocou de volta no lugar. Pra ficar aquele... ficar o serviço, né? Top Gun. Show de bola, né? Então tá aqui, ó. A parte da lataria. Por dentro aqui. Como eu falei pra vocês, esse forro, vamos trocar ele. Esse forro tá bem folgado, tá bem manchado. Tá, ó. Dá até pra ver aqui as manchas, ó. Bem manchado aí, tá vendo? Ó? Bem manchado mesmo. E frouxo. E o teto tava frouxo, já falei, né? Então vamos trocar. Já chamei um tapeceiro aqui, fazer o orçamento da parte interna aí. Vamos trocar esse teto dela. Forro do teto. E é isso aí, guerreiros. Então começamos, retomamos a montagem da iceberg. Na traseira aqui também, já começou a colocar chicote. Começou a colocar... tubulação, enfim, a montagem aqui. Essa parte estava até pronta, né? Acho que eu já mostrei para você essa parte aí, né? Olha a roda da iceberg, guerreiros, essa roda de alumínio aí. Show de bola, né? Que beleza, hein, guerreiros? Que beleza. E claro, esse aqui é um vídeo de sabadão. A iceberg tem que aparecer no vídeo de sabadão. Esse ano aqui, então daqui a pouco, já que é vídeo de sabadão... Pois é, se você veio nesse canal aqui
em busca de informações desse modelo de Hilux, saiba, é uma das melhores caminhonetes já inventadas pela humanidade. Segundo, a nossa programação aqui é interessante. Vídeos segunda, quarta e sexta, às 19 horas de Brasília. Na terça-feira, temos dois comerciais de caminhonete antiga, de caminhonete interessante, um de manhã e uma tarde. E na terça-feira, à noite, da terça-feira, 20 horas de Brasília, uma live de pelo menos uma hora sempre. E no sábado de manhã, o grande vídeo da semana, que é esse que eu estou gravando. O vídeo com a participação especial dos inscritos, com carro de inscrito e as entre 15 e 20 melhores perguntas da semana eu respondo e comento no vídeo sabadão. Portanto, é o nosso vídeo de pelo menos uma hora todo sábado de manhã. E aos domingos, domingo tem vídeo? Você prepara o seu cafezão da manhã, que também, às 9 horas de Brasília, temos um vídeo especial, não todo domingo. Por isso que quando tem vídeo no domingo, a gente fica feliz. Mas esporadicamente, em vídeos especiais, a gente faz no domingo. Então, finais de semana, sábado e domingo, o vídeo é 9 horas de Brasília, certo? 9 horas da manhã de Brasília. Durante semana, segunda, quarta e sexta, 19 horas de Brasília. Live, 20 horas de Brasília, beleza? E na quinta-feira, estou gravando uma série de causos de oficina, onde eu conto todos os percalços, todos os acontecimentos, os eventos que envolvem uma oficina mecânica. Vai ao ar também na quinta-feira, às 19 horas de Brasília. Show de bola? Então, daqui a pouco, pergunte ao mecânico Netão! Guerreiros, olha aí. Citroën, essa aqui é o furgão, não é o nome desse carro aqui? Jampi. Jampi, né? Olha aí. É claro, a gente não trabalha com Citroën aqui, vocês sabem, a gente trabalha com esse modelo de carro, mas é inscrito do canal, seu Alcides, inscrito do canal, tem um modelo semi-garboso e passou aqui para conhecer nós, ver um sensor e apertar um parafusinho ali, foi ou não foi? Foi, é isso aí, aqui é qualidade total. O senhor olhou o iceberg ali, a branquinha ali? Olhei, bacana. Gostou do serviço? Muito, bacana, parabéns pelo serviço. Como é que o senhor falou agora aqui, devia ter trazido o senhor para cá? É arrependido de não ter trazido. Ter trazido a minha pra cá. Ele tem uma semi-garbosa, guerreiros. Ele trouxe aqui, veio visitar nós ali. E aproveitou e trouxe o furgão dele aí de trabalho. E aí a iceberg ali, ó. Estamos montando ela. Baixou um pouco a cabine ali, que vai montar a parte de pedal ali. E tirou o chassi de baixo, tá vendo? Aí ele foi e acompanhou o serviço. Isso, o trabalho dos caras é bacana. Pode trazer que vocês não vão se arrepender, não. É maravilhoso. Beleza, obrigado. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão e tem que ter participação dos inscritos. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, não é isso? Guerreiros, dá uma olhada aqui. Fiat Strada. Eu quero mostrar para vocês aqui o estado que ela está. Nunca um nome combinou tanto. Hard Working. Olha isso, guerreiros. Essa caminhonete foi comprada com 90 mil quilômetros, certo? Para ser nova, ela é 2019. E ela está hoje com 120 mil. Foi feita uma troca de óleo. De 87 mil que foi comprado ela, trocaram com 111 e agora a próxima troca com 120, tá vendo? Ela está com 121 seria a próxima troca, na verdade. Mas nesses de 87 mil que ela foi comprada, a 120 que ela está agora, ela está com uma troca de óleo só realizada. Tinha que ter feito pelo menos quatro, não é mesmo? Aí, guerreiros, o que acontece? Ela precisa mexer em caixa, bomba. Olha a água do reservatório. Olha que beleza essa água aqui. Olha aí. Hã? Olha a água. Que coisa, né? Então, guerreiros, eu quero mostrar pra vocês isso aí. Nunca um nome de um modelo combinou tanto com o uso dela. Olha só, estradinha de uso brutal. Uso militarmente brutal. Aí antes que o Zé Frizinho me dê a dica de ouro de lavar a caminhonete, o dono dela saiu daqui, foi dia 5 de janeiro para a fazenda, voltou ontem. 5 de janeiro, ontem. A fazenda dele dá uns 200 km daqui. Aí ele vendeu a caminhonete que ele tinha e tá com essa estrada aqui. Pediu uma S10 nova, era para entregar em junho, não entregaram até hoje, junho do ano passado. Aí ele falou, Neto, revisa a caminhonete o mais rápido possível. Eu vou deixar depois um Jeep Compass da Rádio Patroa, depois trazer a Ranger do meu pai, depois a outra S10 da fazenda. Quatro carros para fazer rapidamente. Mas eu vou falar para ele que tem que lavar, porque o Zé Frizinho não pode ver um carro sujo, beleza? Então, guerreiros, e olha só, aqui ó, os cachorros, olha só.
arranhado de cachorro aqui, tá vendo? Então, acontece, ele não veio na fazenda faz três meses que não lava essa caminhonete. Num lavador, né? Sem falar na parte de estamos na época de chuva. E aí, com certeza, lama que mais falta. Impressionante, né? Como diz o pessoal de São Paulo, aqui em Sinop suja e suja mesmo. Vamos fazer uma geralzona nela aí. Rapaz, vamos falar a verdade. Protocolo Águia de restauração. Olha isso, gente. Deixa eu levantar o pescoço aqui. Se eu baixar, o Frasneck fica bravo. Ó. Olha essas peças aí, guerreiros. Olha isso. Esbítera, estamos caprichando, hein, Esbítera? Se você estiver gostando, fala aí nos comentários, hein? Olha aí. Fazendo a montagem da tubulação. Olha o detalhe aqui do cano do cilindro de embreagem. Olha aí. Show de bola, né, guerreiros? Canos de bico. Nota 10, hein? Remontagem. Eu falei, rapaz, agora começamos a montagem da caminhonete, vamos fazer um vídeo de sabadão com ela, hein? Vamos fazer um vídeo de sabadão. Portanto, vocês sabem o que acontece daqui a pouco, não é isso? Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, não é isso? Então olha aqui, guerreiros, SW4. Nevascamente branca. Sabe o que foi isso aí? Olha o uso de Sinop. Isso aqui foi um eucalipto que caiu, pegou de raspão aí, ó. Tinha uma poda de eucalipto lá, o dono da fazenda foi passar do lado e o eucalipto peio aqui, ó. Ó. Arrancou tudo. Antes que o Zé Frizinho aí tenha solução pra tudo, faça algum comentário. Não tava sinalizado, não sinalizado, não tava nada. Tava só o eucalipto. Foi passar, deu um pouco, veio a árvore pra cima. E aí ele correu e tentou desviar, por isso pegou só de raspão aí, ó. Mas aqui, ó, foi o capu. Capu, quebrou a pontinha do farol aqui, ó. Capu, para-lama, coluna, porta, retrovisor, para-brisa. Esse vidro lateral aqui, tem que fazer uma avaliação dele. Mas é isso aí, ó. Até esse W4 aqui em Sinop vai pro uso militar. Deixa eu colocar na panorâmica. Não dá pra colocar na panorâmica, porque tá com o flash ligado. Só se eu desligar o flash e colocar na panorâmica. Aí, panorâmica. Aí, guerreiros, SW4. Até SW4 aqui em Sinop a gente leva para o uso soviético militar, olha aí. Falei, ainda bem, ele falou, ainda bem. A mulher, a rádio patrulha tava aqui, só pegou de raspão. Já pessoas pegam em cheio, podia acontecer uma coisa pior, né? Olha aí, uma eucaliptada aqui, ó, como ele falou, ó. Uma eucaliptada. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, não é isso? Olha, a Hilux militarmente cinza, que é essa aqui, até o vídeo dela. Então não vamos falar dela, não. A estradinha tá ali. Uma semi-garbosa na fila. A Nissan esperando chegar a peça. Esse W4 do motor esperando a vistoria do motor novo. Corolla trocou o bico pronto. Aquela azulzinha esperando ponta de eixo. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, não é isso? Então vamos lá. A estradinha que eu mostrei agora aí, toda estruchada, mandamos lavar ela, tá? Falei pro cliente, ó, tá muito suja. Não tem pé, não tem pressa que justifique a gente não lavar esse carro pra mexer nele. Então tá pronto, guerreiros, ó. Foi lavado, certo? O bico foi lavado. Tiramos o kart fora e desamassamos o kart. Falou, não vão trocar, tal. Desamassou o kart. Tirou o agregado fora da estrada. E olha, para tirar carro de direção e trocar bucho de bandeja e outras coisas. Olha, sabe que óleo que é esse aqui, guerreiros? Deixa eu mostrar para vocês. Sabe que óleo é esse aí? Sabe onde estava esse óleo aí que vocês estão vendo? Esse negrume aí, esse piche? Dentro do sistema de direção. Isso mesmo, dentro do sistema de direção. Essa mangueira da direção aí, ó. Vamos lavar ela com óleo antes de instalar. Vamos tentar lavar ela, porque ela está toda contaminada com esse óleo aí. Então a caixa e a bomba mandamos para a hidráulica ver se troca o reparo. Se não trocar, o cliente já está ciente que vai ser preciso trocar a caixa e a bomba. Beleza? Aqui uma Amarok trocando pastilha
Olha aí. Camarão trocando pastilha. E aqui ele mesmo. O menino mais chinês do mundo. Balance, montando o pneu da Hilux ali, ó. Olha aí. O menino chinês. Quando ele para assim na posição, guerreiro, você mexe aqui, ele fica bravo, ó. Aquele dia foi o Michel que mexeu aqui, ó. Foi o Michel que... Não sei que fica mexendo quando você deixa na posição aí, ó. Aqui em Sinop, ó, esse aqui, ó, ele é ponto de aplicativo. Ele falou, vou trabalhar com aplicativo. Aí ele coloca uma roupa de piloto de avião, um cap. Aqueles pneus que o menino está montando é dessa Hilux aqui, ó. Até nessa terra aqui, essa terra tava grudada nas rodas. Essa terra tá grudada nas rodas. Impressionante, né? Então tá aqui o milionário Mr. Hilux. Eu coloquei até um shorts com os pneus dessa Hilux aí. Tava rachado um pneu e tudo. E fazendo serviço de bico. Regulagem de bico. Beleza? Olha ela aqui. Olha ela aqui. Isso mesmo. Olha só. Aqui, guerreiros. Enganchou. Vamos lá, guerreiros. Olha, os coxins de cabine velhos. Olha só. Tudo estourado, ó. Estourado, cansado, baixo. Tá vendo? Ele se abaixa assim, ó. Olha aí. Aqui as arruelas revitalizadas. A chapa nova. Cabo de freio de mão novo, original. Olha aí. E os coxins de cabine, tudo novo, original aqui na frente. Certo? Você ficou com medo, né? Na frente. Olha aí, guerreiros. Protocolo Águia. Bateu certinho, ó. Retinho, ó. Retinho. Aqui, ó. Trocamos a ponta do chassi, você lembra, né? Olha aí. Certinho, ó. Chique show, né? Solda do crente, olha lá. Retinho, gente, ó. Retinho, retinho, retinho. Coxinha de cabine novinho. Original. Olha aí, ó. Como tá ficando. Guerreiros, faz... É, o Alex tá a semana inteira na iceberg e montou isso que vocês estão vendo aqui. Mas claro, né, gente? Cada parafuso tem que ser limpo, higienizado, pintado e tudo. Cada parafuso. Limpo, vai, coloca, confere a pintura. Ó, ó um coxinho de cabine novo aqui, ó. Tá vendo a altura que ele é? Tá vendo, ó? Vai abaixando, ó. Ó o velho, tá vendo, ó? Vai abaixando, ó. Mas é isso, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Deixa eu pegar um negócio ali que eu vou mostrar pra vocês agora. E aí a gente já parte para as perguntas da semana. Só um momento. Guerreiros, vocês se lembram daquela revitalização da Hilux cinza? A Hilux que eu fiz o review da caminhonete. Eu fiz o review. Ela apareceu em vários vídeos, ela ficou um ano parada. Tem esse vídeo dela. Quem lembra que eu contei que o adesivo SR5 dela eu perdi? Eu mostrei na lista de peças dela, no vídeo que eu gravei, de peças originais, e depois o adesivo SR5, eu perdi ele. Perdi. Muito bem. Dito isso, eu falei, caramba, e agora? E procura, procura, não achou. Pedi outro. Na época, guerreiros, R$ 90,89, assim, um negócio assim. Beleza. Separando as peças da iceberg para começar a montagem dela, olha o que a gente achou. Olha ele aí. O adesivo SR5, ó. Plate Rear Board Name. 75472-89128. Made in Japan. Made in Japan, olha lá. SR5. Original, guerreiros. Original. Olha só. 2/9/2019. Ele ficou 2 anos perdido. Quase 3 anos perdido. Achamos ele aí. Sabe o que significa?
Será que significa que ele vai parar iceberg? Aí, Spitzer, ó. O adesivo original da tampa traseira. Vamos colocar no iceberg, beleza? Isso que eu queria mostrar pra vocês aí, ó. Então, guerreiros, olha aí. Olha o capricho do flash deck. Pra não estranhar o chassi. Olha aqui. Estopa no braço do chassi. Vocês estão vendo aí? Olha aí. Colocou a estopa, guerreiros. Pra não arranhar o chassi da SBL. Olha só. Tá vendo aí? Detalhe, né, guerreiros? Um detalhe. Os coxins do motor, de cabine e tudo. Então é isso. Então, guerreiros, olha aí. Nota 10, né? Nota 10. Olha o chassi, que coisa linda, rapaz. Olha que ficou bonito o chassi. Guerreiros, protocolo Águia de restauração de modelo Garboso. Show de bola. Vamos fazer o seguinte agora. Vamos começar mais um. Pergunte exato. Não, não vou falar agora não, peraí. Depois desta início das montagens, depois de achar o adesivo que vai para esse iceberg agora eu vou deixar na mão de alguém, para se alguém ficar responsável pelo adesivo, senão eu esqueço de novo. Eu guardo tão bem guardado que eu acabo perdendo. Agora sim, vamos começar o que você esperou a semana inteira, com a participação, com o vídeo estrela mais especial possível da Iceberg. Vamos começar agora mais um Pergunte ao Mecânico do Netão para Chegou mais um sabadão e com ele mais um Pergunte ao Mecânico Netão! E ao mecânico Mig, que acaba de aparecer! Sim, guerreiros, e antes de começarmos a nossa sessão de perguntas e respostas, queria avisar que nós temos hoje uma celebridade aqui, sim, Seu Mané! Você conhece Seu Mané? Do canal Humorista do Sertão e Humorista da Serraria UFC? Conhece ele, Seu Mané? Vocês já viram o vídeo do Seu Mané? Vocês já viram? Show de bola! Ele está participando hoje das perguntas e respostas, beleza, guerreiros? Mas antes, como já é de costume, os vídeos que vocês enviam. O Celso Fischer mandou um vídeo aqui só para espantar a Renegade. Ele mandou aqui vídeo aqui, atravessando uma ponte, que os Renegade queimam as lâmpadas tudinho. Murcha os pneus. Arreia a bateria na hora. Quer ver? Olha o Celso Fischer aí atravessando a ponte. Ponte das Goiabeiras. Rio Pelotas. A Garbozinha. Olha o estadinho da ponte. Top, né? Show de bola, não é isso? Qual que é o nome desse mesmo? Aditivo de radiador. Ô, o guerreiro, sabe por que tá branco o Repsol? Repsol? Bardal? Ô, guerreiro, sabe por que a Bardal tá branco? Por quê? Guerreiro, sabe por que a Bardal tá branco? Porque é aditivo de radiador. Beleza? E aí, guerreiros? Vamos lá. Vocês viram aí? Show de bola, né? E agora, o instrutor Irani. Sim, só que ele foi fazer uma trilha e parece que falhou. A trilha falhou. A caminhonete ficou num lugar impossibilitado de resgate. Aí teve que chamar o apoio técnico. O Dimas não pode ver essa parte do vídeo. Dimas, pula essa parte, Dimas. Thank you.
Show de bola, né? Pois é, gente. Acontece com as melhores famílias. Vamos e convenhamos. E para encerrar a participação dos inscritos, a gente sempre fala aqui que esse W4 é trator, não fala? Fala ou não fala? Fala. Aliás, que Hilux é trator e tudo? Então tá bom. Para provar para vocês, então veja esta SW4 arando um terreno. Netão, manda essa aí no canal aí, ó. Que é uma Toyota? Nós temos aqui um vizinho com uma Toyota, um SW4 98. Ele usa ela como um trator. Veja só. Arrastando uma grade, Roma, gradeando o chão dele aí, ó. Aí, ó. Show de bola? É isso aí, guerreiros. Toyota é Toyota, beleza? Rapaz, quando um Renegade vê uns vídeos desse aí, hein? Hã? Já pensou um Renegade vendo esse aí? Um vídeo arando, passando a ponte como essa, numa cratera. O instrutor Irani também vai pegar e quer passar por uma cratera lunar. Nem Hilux passa. É, ué. Vamos agora começar mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Sim! E para começar, o nosso ilustríssimo Seu Mané, lá do canal Humorista do Sertão e Humorista do Serraria UFC. Vocês já viram o vídeo do Seu Mané? Vocês já viram? Qualquer coisa vai lá. Ele falou assim, ó. Bom dia, meu amigo Neto. Bom dia, meu amigo Seu Mané. Aqui é o Seu Mané. O mecânico retirou 100 ml de óleo da minha Hilux para saber se estava bom. Se faz a troca ou não. Eu sou muito nervoso. No meu pensamento, aquele 100 ml de óleo vai fazer falta. E eu não queria trocar o óleo agora. Tem como eu mandar o mecânico botar os 100 ml de volta no câmbio? É porque eu sou muito nervoso. No meu ver, vai fazer falta aquele 100 ml. Ele retirou pra ver e eu não consigo tirar isso da minha cabeça. Seu Mané, pode ficar tranquilo. Aí eu falei pra ele assim. Seu Mané, eu falei pra ele. Espera que eu vou no próximo sábado. Eu vou responder pro senhor. Lá que eu explico certinho o acontecido. Muito bem, seu Mané, pode ficar tranquilo. Se tirou só 100 ml, tá? Vamos trabalhar. Se tirou só 100 ml, não vai fazer falta porque o câmbio tem o nível máximo e o nível mínimo. Se o nível do câmbio ficar ali dentro do máximo e do mínimo, ok, é nível. Ele não pode nem exceder o máximo nem o mínimo. Se o seu câmbio estava no nível máximo, que estava no nível óleo anteriormente, esses 100 ml não irá fazer falta. E aí o que acontece? Eu não aconselho o senhor colocar um óleo novo misturado com esse óleo que está lá dentro já rodado. E eu aconselho o senhor fazer o quê? Fazer a troca do óleo do câmbio automático. Mas aqui no canal tem bastante vídeos de a gente trocando o óleo do câmbio. Que nem esse aqui, ó, esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo aqui. É um dos vídeos que eu mostro certinho como fazer a troca, certo? Ou melhor, não é nenhum vídeo, é uma playlist. Eu vou colocar uma playlist tudo sobre óleo de câmbio automático. Aí tem vários vídeos a gente trocando óleo de câmbio automático e o senhor vai ver como é que faz. Fazer uma troca de óleo nesse protocolo nosso aqui, no protocolo Águia, vai dar bom na caminhonete. E esse 100 ml, seu Manel, pode ficar tranquilo, não vai fazer falta. Desde que puxe na vareta lá e tá no nível, tá? Tá no nível. Aí se a sua caminhonete fosse em vareta, ela não tiver a vareta para ver o nível, é da forma que eu ensinei nesse vídeo que o senhor fez a pergunta ali. Tira o bujão e tem que escorrer. Com a caminhonete ligada, olha só, seu Mané, e para ver o vídeo, o nível de câmbio automático, guerreiros, estamos falando do câmbio automático aqui, tá? Para ver o nível de câmbio automático, o carro tem que estar quente, não fervendo, não tem que andar 100 km e voltar. Não, deixa ele funcionando ali, 5, 10 minutos ali, põe no elevador com o carro ligado. Se for aquele sistema do bujãozinho, se eu mando o mecânico tirar ali o bujãozinho, sair um fiozinho de azeite ali, sair um risquinho de óleo ali, tá no nível ok. Se for de vareta, mesma coisa, deixa o carro, esquenta o carro, puxa a vareta, vai ter o nível máximo e o mínimo ali. Se tiver dentro ali do nível máximo e mínimo, não vai fazer falta. Beleza, seu Mané? Pode ficar tranquilo. Na minha opinião,
100 ml não faz falta, porque todo o sistema tem nível máximo e nível mínimo. E não serão 100 ml que vai fazer falta. Vai ficar acima da medida do máximo e do mínimo. Beleza? Pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo, tranquilo, tranquilo. Show de bola, seu Mané? Na dúvida, o senhor faz o seguinte: vem conhecer o Mato Grosso e nós gravamos um vídeo aqui e nós já trocamos óleo pro senhor. O que o senhor acha? Beleza? Qualquer dúvida, seu Mané, pergunta de novo aí que a gente tenta responder. Show de bola, né? Seu Manel, gente, quem não conhece, tem o canal dele tem 2 milhões de inscritos. É, canal grande. Celebridade, celebridade. Agroluze é crime, cadeia sem fiança se não fizer os vídeos de sabadão. Netão, te fiz a pergunta do óleo porque fui na concessionária levar a Hilux e eles me recomendaram o óleo 10W40. Não deixei. Fizeram a troca com 5W30, o mesmo da primeira troca. Estou na segunda. Aí pensei, o único para solucionar essa dúvida é o Netão. Sou do interior de São Paulo, Jaboticabal. Assim que der um tempo, vou conhecer o pessoal. Quando estiver passando aqui, parada obrigatória pro churrasco, hein? Tamo junto e garra na orelha do MIG! Guerreiros! Agroluze! Esse vídeo, essa pergunta você fez no vídeo de sábado. No vídeo de domingo, que eu mostrei lá o manual da Hilux, você assistiu, né? Falando em vídeo de domingo. Mig, domingo tem vídeo! Guerreiros, amanhã o vídeo Triton segundo manual. O que que o manual da Triton nos conta sobre manutenção? Aí vocês decidem. Vocês querem colar no Netão ou no Geral? Beleza, guerreiros? Muito bem. Dito isso, Agroluze, cara, o óleo 1040, então, o pessoal já começou a optar por ele. Pode usar o 1040. O ideal mesmo, eu acho que seria o 540. Como eu já comentei em outro vídeo aí, eu achei o 540 da Valvoline. A Valvoline, quem distribui aqui no Mato Grosso, também é a RA, que nos fornece o Repsol. Já passei pra frente, né, a necessidade do óleo. Já mandei pro pessoal da Repsol aquele óleo, o vídeo com o manual. Já passei pro pessoal até tudo. E eles vão ver esse óleo, a possibilidade do óleo 540 para a motora diesel. Beleza, guerreiros? Então, o que eu achei no momento foi um 540 da Valvoline. Mas a Toyota, lembrem-se, no manual dela tem o 530 e 1040. Não tem o 540. Na minha opinião, você pode colocar o 540 que vai ser nota 10. Show de bola? A Maronito Moreira da Cruz, meu amigo Maronito. Bom dia, Netão, tudo beleza? Eu tô vendo aqui os casos de oficina. É verdade, a gente tem que ter muito cuidado com esse tipo de pessoa. A gente sabe que tem muita gente honesta nesse mundo. Gostei muito dos casos de oficina. Beleza, Maronito? Show de bola. Você deu like, né, Maronito? Eu tô sentindo falta dos likes, gente. Nossa, pede pro pessoal dar like aí, Mig. Dá like, vocês pedem pra fazer um vídeo de alguma coisa pra mostrar. E não dá like no vídeo? Não tem jeito. É, não tem jeito. Vocês viram o caos dessa semana? Clientes Ebas. Guerreiros, tem clientes Eba, tem. Beleza, Maronito? Tamo junto, hein? Antônio Ferreira. Hashtag pergunte ao mecânico Netão. Com relação à situação do inscrito com diferença de pneus, aconteceu comigo no Ômega que tive. Botei 4 pneus Michelin, só que na hora da compra havia 2 simétricos e 2 assimétricos, na medida que eu precisava. O vendedor disse que eu não tinha problema, então comprei. Rapaz, o carro ficou péssimo na estrada e na chuva perdi estabilidade de forma perigosa. Voltei à loja e reclamei, chamaram o diretor e o cara se assustou com o que o vendedor fez e providenciou o conjunto completo igual. Desta forma, até esse detalhe da construção do pneu interfere no carro. Guerreiros, vocês preferem colar no Netão, no Antônio Ferreira ou no Lohan? Olha aí, até o pneu por ser simétrico e assimétrico, mesma medida e mesma marca, deu diferença no comportamento dinâmico do carro. Eu sempre falo isso sobre pneus. Gente, não importa o que o seu... Um ômega a gente sabe que é carrão, é nave. Não importa o que o seu carro esteja, ou seja, o que liga ele ao solo são os pneus. Entendeu? São os pneus. Portanto, se o pneu tiver com problema, até a diferença da construção
Deu problema? E as pessoas vêm teimar que não, gente. É um absurdo. Lohan, faz o seguinte. Se eu fosse você, eu colocava na sua, no seu carrinho de rolemã aí, não sei o que você tem aí. Coloca um pneu borrachudo de um lado, aro 16. Coloca do outro lado um pneu aro 13. Coloca no outro lado um pneu aro 20. E no outro você coloca um aro 17. Um borrachudo, um liso, um pra chuva. Coloca assim e anda. E liga a tração. E vai pro asfalto. Já que não tem problema, você falou, aí. Cedric Soares, hashtag pergunte a mecânico Netão. Pra gente aferir se o problema dos novos motores são baixa qualidade ou negligência da manutenção, teríamos que pegar um Triton 17 com 4M41 versus Triton 18 com 4N15. E um Hilux 15 com 1KD versus Hilux 2016 com motor 1GD. E submetê-las às mesmas condições de uso e manutenção. Seria o ideal. Mas como já diz o sábio, entre o ideal e o possível, fazemos o possível. Então vamos observando o dia a dia. E agora a Hilux com motor de 204 cavalos, 4 pôneis a mais que Ranger S10. Fala aí, Netão, grande abraço a todos. Então, o Cedric Soares, ele é Mitsubishi, né? Vocês sabem, da turma do Dimas, vocês sabem, da turma do Dimas. Então, Cedric, o que acontece? Qual caminhonete com 4 cilindros passou de 200 cavalos no Brasil? Qual? Não sei. Pois tanto, quando eu falei que é de alta performance, não é tão somente por causa da cavalaria. É por causa de todas as obrigatoriedades de emissões que os motores possuem. Eu falei várias vezes no canal, vou falar novamente, existe o downsizing. Os motores diminuíram de tamanho e aumentaram a cavalaria. Mas esse aumento de cavalaria no tamanho da cubicagem, da litragem dos motores, demandou sistemas, às vezes, ineficientes. Mas vamos falar dessa caminhonete do manual aí, dessa do manual, vamos tomar como exemplo? Você percebeu no vídeo que nem as três primeiras revisões foi feita de forma adequada? Você lembra desse detalhe no serviço? A primeira, se não me engano, foi feita com 12, a segunda com 22, 24 e a terceira com 36 mil quilômetros. Ou seja, o dono nem as três primeiras, que vocês já me ouviram falando aqui no canal. Eu sempre, quando compro carro zero, eu faço as três primeiras. Depois, não deu problema, não dá mais. Entendeu? Então, é as três primeiras. Não foi feito de forma adequada. Se quando o carro era zero não foi cuidado, imagina hoje, com 5 anos de uso. Imagina hoje. Então, Cedric, é só você ver que realmente aqui, todas as caminhonetes que deu problema aqui até agora, nessas Hilux novas, tinha problema de manutenção. Não foi uma que foi bem cuidada, certinho, bonitinho, que deu esse problema. E eu estou dizendo problema sério, não é problema, não é probleminha somente de como é que eu vou te falar, probleminha de troca de óleo, não, é problema de andar com terra dentro, comer terra, passar rio, enfim, todas essas coisas, beleza? E aí a gente fala assim, 204 cavalos, hoje, guerreiro, 200 cavalos está entre aspas fácil, né? Acho que todo mundo, todas as caminhonetes, tem até uma S10 Flex de 206 cavalos, não é isso? E aí eu queria dizer para vocês o seguinte, gente, vocês conhecem esse caminhão aqui, ó, F8500. Olha ele que bonito, né? Style esse caminhão, não é isso? Então esse caminhão tem 202 cavalos e puxar uma carreta dois eixos. E esse outro caminhão aqui, mais icônico ainda, Mercedes 1519, tinha 195 cavalos, ou 185, um negócio assim, não, 195 cavalos, puxava a carretinha em dois eixos. Então, para vocês entenderem o quão 200 cavalos é cavalaria, sim, para uma caminhonete. Para tirar de quatro cilindros e mais durabilidade, é fácil, gente, você tirar a cavalaria de um motor sem durabilidade, é fácil, de um carro de corrida, por exemplo. Motor V6, igual esse de Fórmula 1 aí, com toda aquela parafernália eletrônica, dá quase 1000 cavalos, não é isso? 700 e pouco, 800 cavalos. Mas só o motor, ele entrega, se não me engano, 600 cavalos, só o motor. Aí tem o KERS, aquelas coisas todas. Mas o que o motor é para aguentar 5 corridas, se não me engano, não é isso? Cada corrida são 300 quilômetros, vezes 5 dá 1500 quilômetros. Não, você tem que fazer um motor com cavalaria e que tenha longevidade. Eis a equação. Não é tão somente tirar potência. Não é só tirar potência. Tirar potência é fácil. É facinho. Agora, e emissões? Olha o problema da Amarok aí. É tão sério esse negócio de emissões que a Amarok sofreu, a Volkswagen sofreu o Dieselgate, né?
É, inclusive, não sei se vocês recebem aí esses anúncios no Facebook, rede social, assim, ó. Se você comprou a Maroc entre 2012 e 2018, há mais de 6 meses, você pode entrar com processo contra a Volkswagen e ter indenização. Estão falando isso aí já, o Dieselgate, porque é uma coisa séria esse negócio de emissões. É sério, gente. Aí a Volkswagen botou esse motor V6, mas já vai sair que vai ser uma Ford agora, já falei, né? Então, 4 cilindros. Você tirar 204 cavalos de 4 cilindros, a Ranger precisou de 5 cilindros para tirar. A S10 nova tem 200 cavalos, não é isso? 180, 200, é isso, né? A Triton nova tem 190. E assim vai. 204 cavalos em 4 cilindros é formidável. E mais a durabilidade. Então, o que eu estou vendo aqui é... Se fosse qualquer outra caminhonete, a Triton nova. A gente viu aqui. Na minha opinião, aquele radiador da Triton Nova com a TN15 é ridículo pro porte do motor, e pescador de plástico é o fim da picada. Vocês viram essa Hilux desmontada aí, tudo pescador metálico. Então, Cedric, cara, é assim, não é só potência, cara, existe todo um conjunto atrás de coisas que tem que ser obedecidas, dentre as quais durabilidade e emissões. E aí, por isso que eu digo que é um motor de alta performance. Aí quando a gente fala alta performance, vem na mente cavalaria. Mas não é só isso. Ele tem que performar. Ele tem que funcionar plenamente em todos os estágios. Cavalaria, emissões e durabilidade. Entendeu, meu filho? Você fica andando com o Dimas? Acho que deve ter um grupo no WhatsApp. Cedric, o Dimas, o Lohan, o Geraldo, o Hipólito, todo esse povo lá no grupo, entendeu? O miserável é um gênio. Clébio Costa. Boa tarde, Netão. Minha Hilux 2008 3.0 está fumaçando preto e consumindo muito diesel, ao ponto de cortar a velocidade. Eu vou na bomba manual e bombeio, e volta a força normal. Mas quando já fumaçando muito, o que pode ser? Passamos a planilha que usou bicos. Clébio, isso é sintoma de bico. Mas antes de mexer em bico, você tem que limpar o tanque, trocar o óleo diesel, fazer uma descarbonização, trocar todos os filtros, trocar o óleo do motor e limpar o radiador também. E até o óleo do câmbio você vê isso aí. E manda revisar o bico. Pode fazer. Isso aí é sintoma de bico ou muita carbonização. Ah, Netão, mas é só bico, eu tenho que fazer tudo isso? Veja só. Para fazer uma troca correta de bico, protocolar, tem que limpar o tanque, descarbonizar, trocar óleo e filtro. Tem que fazer, gente. Como é que você vai colocar uma peça nova como o bico injetor lá num ambiente todo contaminado? Não pode. Portanto, você começa fazendo isso. Num sarou, por acaso, que acha difícil não melhorar, você vai e passa para os bicos. Ou já faz um pacote completo, está na hora, 2008, não sei quando você mexeu a última vez. E se já deu bico, eu faria esse pacote de serviços, beleza? Clever Martins. Olá, Netão. Tem problema se você usa o jumelo na Hilux 2019 SRX? Ela tem sensor. Como fica o sensor? Em que lugar vai ficar? Ô, Clébio, bela pergunta, cara. O sensor, a 2019 tem o lugar do sensor? Tem lugar pra pôr o sensor? Ó, o microfone de confio. Deixa eu ver se tá aqui. Pera um momento. Vai falando do que ele vai falando aí alguma coisa. E aí, guerreiro? Tá. Eu vou aqui embaixo, ó. Aqui, ó. Olha tem só. Olha os parafusos pra eles, vai, fala. Aqui coloca o sensor, explica aí. Ó, aqui que coloca o sensor. Tá vendo, ó? É aqui, ó. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Beleza, Clever? Então o próprio jumelo já tem um lugar de botar o sensor, beleza? Douglas Moraes. Netão, como não deu cálcio hidráulico? Tem snorkel na Hilux do Juliano? Parabéns pelo magnífico trabalho. Será que a S10 LT 2002 faz um anfíbio? Ô Regis Couto, será que a S10 2002 faz um anfíbio igual a Hilux incrivelmente cinza? Não sei. Ô Douglas, o nome do nosso inscrito lá é Thiago, tá? E não entrou água, não deu cálcio hidráulico porque não entrou água no motor. Certo? Não entrou água, aí manteve a... Se entrar água, aí vai estar cálcio hidráulico. Mas como não entrou, pra você ver, né? Tem umas caminhonetes que, tudo bem que a dele é do 21, 22, ou 22, 23, negócio assim, já é da última geração, deve ter uma atualização no projeto, né? Já expliquei pra vocês outras vezes, né?
toda vez que você for comprar uma caminhonete, não compra no primeiro ano de lançamento. Compre 2, 3 anos pra frente, que aí ela já vai melhorando. Beleza? Mas não deu cancelado porque não entrou água. Show de bola? Gilberto Vicente Martins. Essa Hilux 2022 rodando na estrada alagada parece um submarino. Tem que ser Hilux para aguentar desaforo. Nesse caso, Netão, vai revisar ou trocar os freios de câmbio, caixa de transferência e diferenciais? Abraço. Gilberto, aí é lá com a concessionária. Aí por isso que é interessante sempre o recepcionista, o que recebe a caminhonete lá na hora, perguntar para o cliente o lugar que anda. Ou o cliente falar, ó, essa caminhonete passou por um alagado e checa tudo. Porque geralmente, eu não sei se os mecânicos vão olhar isso, eu não sei, talvez olhe, talvez não. Pelo sim, pelo não, é melhor você chegar lá e falar assim, ó, cara, a caminhonete eu atravessei um rio com ela, dá uma olhada nos olhos embaixo aí, nos olhos da transmissão, vê se não entrou água, entendeu? Vê se não entrou água. E aí, se entrou, tem que trocar, mas isso é com a concessionária, o carro tá na garantia, tem 15 mil quilômetros, aí quem decide a manutenção é lá a concessionária, beleza? Deixa eu atender um cliente aqui, ó. Chegou com um pneu aqui pra mim. Pera aí. Tá, guerreiros. Eu só vou descer ali pra pegar um pano que caiu. Que eu ia fazer uma mágica de desaparecer, mas não deu certo. Porque derrubou o pano daí. Boa! Calma. Ah, não. Tava falando aqui. Calma aí. Fica aí. Gladstone Santos. Você processou o meliante? Um absurdo. Parabéns pelo bom trabalho, Netão. Ele perguntou isso lá naquele vídeo do cliente lá da garagem que pediu adesivo. Lembra? O caos número 5. Então, não, Gladstone, eu não processei, cara. Porque o meu juiz, eu sempre falo pra vocês, é Deus. Entendeu? E assim, eu falo pra vocês, gente, se não te ofendeu, entendeu? Tem ofensa e dano, certo? Qual que é a diferença entre ofensa e dano? Ofensa, algumas coisas ofendem e outras não, certo? O que te ofende não vai ofender uma outra pessoa qualquer, certo? Vai te ofender, mas não vai ofender uma outra pessoa. Agora, dano não. Dano é para todos. O que é um dano? Dano é uma martelada no dedão. Uma martelada no dedão, qualquer pessoa vai doer, vai danificar. Isso é dano. Ofensa não. Ofensa é... Tem gente que você fala, Palmeiras não tem mundial, ele se ofende. Eu não tô nem aí, entendeu? Eu acho até legal. Então o que acontece? Isso é ofensa. Dano, martelada no dedão. Então, Gladstone, como não causou nenhum dano à minha pessoa, nem nada, e como eu sempre falo pra você, a gente é profissional, a gente tem que ser casca grossa, casca dura. Não pode ficar com todo mundo se dolorindo. Não com o seu caso, Gladstone, só tô dando a dica pra todos aqui, né, que estão me ouvindo. Ficar se dolorindo e se ofendendo com tudo. É, tudo ofende e não aguenta nada. Não, não pode ser assim. Não aconteceu nada. Deus que se vira. Essa garagem já fechou, já sumiu, já mudou de dono, já mudou de nome. Já tudo. Então, cara, o diabo que quer esse povo embora, deixa pra lá. Entendeu? Que a Bíblia fala assim, ó, pra não ir atrás de justiça. É lá no Novo Testamento, fala, Paulo fala, Mateus fala. Fala, vai lá aí, antes de chegar no tribunal, se acerta com seu irmão. Pronto. Então, evita. Esse vai ter momentos que tem que ir para a justiça? Tem. Tem momentos que vai ter que ir, eu sei disso. Existem momentos que tem que ir. Mas evite, entendeu? Evite. João de Lima. Boa noite, sou novo por aqui. Tem um SW4 diesel ano 14-14 e só diz duas revisões. E só fiz. Duas revisões autorizadas. E hoje a minha está com 120 mil quilômetros rodados. Eu nunca troquei óleo da caixa, diferenciais e nem correia. Só utilizo na cidade em estradas de asfalto. Estou vendo que estou faltando em manutenção. João de Lima, verdade, cara. Ele falou isso naquele manual, no vídeo do manual da Hilux. Como eu já mostrei pra vocês e no vídeo, né, guerreiro? Fala a verdade. Cola no Netão que é sucesso, né? Eu já falei algumas vezes. Aí, olho no lance. Nossa senhora! Tem alguém fazendo folia aqui do meu lado. Tem alguém fazendo folia. É que eu esqueci que tinha alguma coisa aqui dentro. De 0 a 80 mil, um óleo de câmbio vai tranquilo. A partir de 80 mil, de 50 a 50. O próprio manual fala isso, né? O manual da Triton, que nós vamos ver amanhã, fala também.
A primeira troca, de zero à primeira, tem uma quilometragem maior. A partir daí que você tem um intervalo menor. Então já está na hora de trocar o óleo do câmbio automático. Mas veja bem, você tem que levar num cara que faça o protocolo Águia. Se não for protocolo Águia, não troca, que é pior. Porque essas trocas de 5 litros que o povo inventa... Eu, gente, você acredita que ainda tem gente que vem me... Até esse dia tem... É, mas vocês cobram 14 litros para trocar ali no Zé Baixinho ali. Eles falou que só vai 6. Falei, ô, rapaz, então você tem que trocar lá. Aí você manda o vídeo... Gente, o canal... Essa semana foi os causos de cliente Zeba, né? Esqueci de contar. Um cliente Zeba, vou contar agora. Eu já ouvi o cara falar assim, eu falei, ó, eu tenho que trocar o óleo dessa maneira. Eu mandei o vídeo pro cara assistir, ele falou assim, não, mas não precisa, tô saindo em pena que vocês fazem, não. Não precisa tudo isso, não, só 6 litros tá bom. O cidadão teve a capacidade de falar pra mim que não precisava trocar tudo aquilo. A limpeza não precisa fazer. Olha, gente. Não é cliente perfil da Águia, não é. Cliente Zeba não é perfil aqui. Entendeu? Não é. Então, João Lima, com certeza você assiste um canal como esse, assiste um vídeo como esse que você acaba, onde você perguntou, você gosta da caminhonete. É que Hilux e W4 são realmente trator, como a gente viu nesse vídeo aqui, né? São trator, literalmente. E aí a gente meio que esquece. Mas tá na hora de fazer uma troca geral. Por que você não dá um pulo aqui? Dá um pulo aqui, uai. Jonas Cândido. Tudo verdade. Compra-se um carro ou moto ou qualquer outro bem e sai usando sem ler o manual, confiando 100% no mecânico. Quando pega um netão, tudo bem. Ótimo demais. Mas se pegar um Zeba, lascou. Então, gente, graças a Deus, como eu mostrei, já falei para vocês, a gente tem experiência em concessionária. A gente lia o manual da Hilux algumas vezes. Fiz curso de manutenção, fiz curso de várias coisas. Então a gente sabe mexer. E como eu disse, eu comentei. Você tá trocando aqui pra mim me confundir, né? E como eu falei pra vocês, você viu? Eu comento até no vídeo da... Acho que foi num desses vídeos eu comentei que a manutenção continua a mesma. Continua a mesminha. A gente tem que atualizar agora no quesito óleos recomendados, período de troca e tudo. Mas enfim, continua bem parecida. Então, gente, é isso aí. Dá uma lida no manual e segue o que tá lá, beleza? Júlio César. Oi, Netão. Boa noite. Como vai? Beleza, meu amigo. Netão, mostra como fazer a troca do fluido da direção hidráulica da S10 2014, 4x4, diesel, cabine dupla. Netão, você está de parabéns. Sou aqui da Bahia, um entusiasta. Aqui na minha localidade não tem uma oficina igual a sua. Aliás, nem parecida. Por isso, estou começando a fazer pequenos serviços de manutenção prévia. Beleza, Júlio César. Cara, show de bola. Júlio César. Eu já falei para vocês algumas vezes, eu não gosto que vocês façam serviço em casa. Primeiro que tocar óleo de direção hidráulica, você vai sujar toda a sua garagem e você vai tomar um monte de vassourada da Rádio Patroa. Primeira coisa. Segundo, tem que entrar embaixo. Eu não gosto que entre embaixo. Eu já mostrei, já falei. Aqui morreu pessoas fazendo manutenção em casa, caiu o carro em cima. Entendeu? Então o que eu diria para você? O que eu diria, cara? Leva na oficina de confiança. Não tem? Beleza. O vídeo tá aqui. Esse vídeo aqui, ó. Tutorial trocando óleo da direção. Esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo é um SW4. Verdade. Mas serve... Essa estrutura de serviço, esse andamento, serve para todas as caminhonetes. Beleza? Mas não tem um posto qualificado aí, uma troca de óleo qualificada na sua cidade? Às vezes não tem oficina, mas tem uma troca de óleo, né? Que geralmente essas trocas de óleo são mais qualificadas. Um auto center, não sei. Eu não gosto muito. Eu falo pra você fazer em casa o quê? Lubrificação, reaperto, calibrar de pneu, olhar nível, olhar óleo de água, né? Óleo da água, nível. Reapertar, enfim, essas coisas. Agora entrar de baixo, tirar um pneu, trocar um pivô, trocar isso, trocar aquilo. Gente, não faz isso, não tem porquê. No seu caso você falou, né? Não tem. Eu sei como é que é. Eu sei, eu entendo. Mas ainda assim eu insisto, leva num lugar para fazer, é mais barato, é bem mais barato. Não estou dizendo que você está fazendo conta de dinheiro, não é isso, mas eu não recomendo. Vocês entenderam o que eu disse, né, guerreiros? Entendeu, né? Entendi! Ah, agora eu entendi! Já fiquei um pouco. Então tá, então vai lá. Tchau, guerreiros! Você quer, na hora de ir embora, você quer participar? Na hora de terminar o vídeo? Me chama em uma hora boa, isso?
Dá, na hora que terminar o vídeo eu te chamo. Entra na sala de espera e fica lá então. Não vai, não, não vai na oficina não, fica só aqui dentro. Cadê o Dinino? Cadê o Dinino? Chama ele, fica com ele. Dinino! Chama o Dinino aí. Cadê o Dinino? Chama o Dinino! Chama o bordo! Ô Mogno, o Dininho tá aí fora aí. Tá aí, fica com ele aí, fica de olho nele agora aí. Que não... Isso, agora não sei já pensar que ele tava aqui ainda. Ele não tá, agora tá aí, então já tô passando a bola pra você. Não tem negócio de pensei não. Sempre é fato concreto. Entendeu, guerreiros? Isso é importante. Tá todo mundo pensando que o Miguel tá comigo aqui. Já tá todo mundo que ele tá aqui. Aí ele saiu, foi lá. Aí ele sai, ninguém sabe que ele tá lá. Então que eu chamei alguém e falei, ele tá aí agora, segura ele aí, cuida dele, fica de olho, entenderam? Nada de pensei, gente, nada de pensei. O negócio é, eu pensei que era ele, não tem pensei. Pensar só pra refletir sobre decisões. Agora você ficar pensando sobre elucubrações, não. Vai lá e chama alguém e passa informação concreta do que tá acontecendo. Ou se informe concretamente de tudo. É verdade. Jujuzeba! Ah, é o Jujuzeba. Juliano Rosa, bom diretão. A Rádio Patroa quase infartou quando você disse Toyota Hilux do Juliano. Aí eu falei, eu nem percebi, isso é culpa do Dimas. Pessoal, o Dimas fica me tuxicando a semana inteira, entuxicando, que eu fico meio perdido. Júlio Magri, Netão, boa tarde. Tem um Hilux SR5 2.8 2000-2001, aspirada. Acontece que há alguns dias ela vem apresentando um estalo ao tensionar a direção, tanto para o lado direito como para o lado esquerdo. Isso acontece só com ela parada, em movimento barulho estalo, não é observado. Os mecânicos de minha região não sabem o verdadeiro motivo do barulho. Você tem alguma sugestão? Desde já agradeço atenciosamente, Cássio. Cássio, cara, eu chamei Júlio Cássio Magri, ok. Pivô, como é que tá os pivôs da caminhonete? E outra coisa, às vezes, dependendo do pivô, ele não tem folga, mas tá ressecado. Se não for isso, puxa do amortecedor de cima ou de baixo. Ou, num caso mais, você alinhou essa caminhonete recentemente? Fez um alinhamento dela? Se alinhou, o alinhador não apertou os parafusos da bandeja. Manda conferir os parafusos da bandeja. Por fim, é linha reta ou virando? Se for virando, é só o limitador. Se não, é isso que eu falei. Ou pivô, ou bucha de amortecedor, ou bucha de bandeja, ou o alinhador deixar ela frouxa. Até mesmo bucha de bieleta, mas bieleta os mecânicos teriam olhado, né? Então é isso aí, beleza? Leonardo César, então a melhor opção é 5W40. Sim, Leonardo César, levando em consideração o manual que preconiza o uso do 530 ao 1040, eu optarei pelo 5W40, que você vai ter tanto a parte do 5, da viscosidade 5, de economia e lubricidade, pela fluidez, e a 40 para proteção em momentos de alto estresse do motor. Portanto, eu usaria, não está no manual, mas eu usaria, mas desde que seja 5W40 para motor diesel, a CS2 C3. Tem 540, ó. Tem 540 para motor gasolina. Esse 540 aqui é a linha de carro alemão que usa, tá? Volkswagen, Audi, BMW, geralmente vai esse aqui. Portanto, tem faixa aqui, ó. Tá aqui, tem aqui na oficina, mas não é para motor diesel. Aí o cara vai e coloca isso aqui no motor diesel. Não adianta. Hilux tem filtro DPF, precisa do óleo específico. E o óleo que eu consegui para motor a gasolina é o 5W40 da Valvoline. Repsol não tem ainda. Já passei pro pessoal, como eu comentei. Se eles providenciarem, eu vou colocar aqui na oficina e vou oferecer para os clientes. Entendeu? 540. E conforme for, dá para a gente adotar o 540, acho que em todas as caminhonetes, né? Vamos pensar sobre isso? Não, mas o 1040... Enfim. Beleza, guerreiros? E sabadão, já que nós temos o Gerard.
Temos o Lohan, temos o Hipólito, agora nós temos o Leon. Olha o Leon. Ele falou assim, esse motor já foi feito. Só pelos balancinhos já dá pra ver que foi feito. Aí embaixo o cara fala assim, o outro, tá, painel adulterado. Guerreiros, olha o que a gente escuta na internet. Gente, eu já falei, vou repetir agora pela última vez. Esse Corsa do vídeo é carro de único dono. Único dono. Como os caras têm, meu gente? Olha só o sabidão de internet. O Leon aí, ó. O Leon, pelo vídeo, ele viu que foi feito o motor. Isso que é um mecânico bom. Ô, Leon, fala qual cidade você é aí, cara. Vou recomendar você pros inscritos aqui, ó. Você, pelo vídeo, você descobriu que foi feito, cara. O problema desse Corsa, que entrou água dentro. Ele foi alagado. Sofreu um alagamento aqui em Sinop, uma chuvona, ele foi alagado. Tirando isso, é original de fábrica, único dono, gente. Por favor, gente. Para com essa sabedoria. Seja menos sábio, menos sabedoria. Menos aí, ó. O Geraldo. Ou será que é o Geraldo que mudou o perfil, hein? Maurinho Santos, hashtag pergunte ao mecânico Netão. Netão, boa tarde, amigo. Queria comprar uma caminhonete para trabalhar na roça. Estou em dúvida de um S1014 e uma Toyota Bandeirante. Qual a sua opinião? Maurinho, tipo assim, cara, você foi em dois extremos bem, cara, é incomparável as duas. São propostas totalmente diferentes de veículos. Bandeirantes é fora de estrada, off-road, dura. Se você está acostumado com carro pequeno. Se você está acostumado com caminhonete, vai de boa. E a S10, por outro lado, é macia, conforto, estabilidade, desempenho. Eu compraria um S10. Que aí você tem um carro tanto para trabalhar, S10 não é ruim. E tanto para fazer uma viagem e ir na cidade. Bandeirantes é mais para dentro da roça mesmo. Agora você quer um carro para roça e o pau vai cantar, o pica-pau vai quebrar o bico, aí tem que ser Bandeirantes. Tarcísio Silva. Netão, minha Hilux esquentou. Falta de água no radiador. Estourou dois epaulets, mas já consertei. Mas ficou um barulho no motor. Tipo assim, tec-tec. Você pode me ajudar e me dizer o que seria Hilux 2002 aspirada? Tarcísio, eu separei sua pergunta porque ela é interessante demais. Primeiro, guerreiros, quantas vezes eu já falei para vocês do calcanhar de Aquiles de Hilux, que é radiador? Quantas vezes? Mais um problema de radiador. Mais um. Netão, o que tem que fazer? Ou você coloca um radiador original e troca ele a cada 150 mil, ou um master cooler. Também tem que ir dar manutenção sempre. Sempre fazer manutenção. Tira fora e dá manutenção. Manda testar. Manda o cara do radiador ver o estado do radiador. Porque nesse caso aqui do Tarcísio, infelizmente, deu problema. Já deu problema no motor. Bateu o motor. Tec, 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 tec. Deu problema já. Já deu problema. Eu diria o seguinte, cara. Pode ser bronzina, uma bronzina riscou. Eu já peguei caminhonete dessa garbosa aí que a bucha em cima no comando de válvula, no comando tem bronzinamento, né? Tem bronzina no comando. E aí superaqueceu e umas bronzinas de comando grudou e ficou rodando o comando. E andou seus 100 mil depois disso ainda. Depois foi aberto o motor. Esse motor 2.8 é lendário, né? Então, ô Tarcísio, cara, algum problema de lubrificação. Ou bronzina de mancal e biela, lá no Vila Brequim, ou do comando de válvula, beleza? E para encerrar o Pergunte Mecânico Netão de hoje, o nosso tradicional W-Willian 987. Lá no vídeo do manual da Hilux da W-Willian. Amanhã, vídeo que você gosta, hein? Triton. Não perde, não. Manual da Triton. Ele disse assim, e suposto, levando em conta que a manutenção preventiva já é muito caro no Brasil, imagina a corretiva. Portanto, senhores guerreiros e proprietários de caminhonetes e veículos em geral, acredito que na atual conjuntura, fazer e seguir as manutenções previstas nos manuais é evitar problemas para si mesmo. Simples assim. Pronto, gente. Matou a charada. Simples assim. O Tarcísio, infelizmente, talvez não conhecia o canal ainda, não sabia do problema de radiador da Hilux, perdeu o motor. Agora tem que botar um radiador novo e fazer o motor. Eu não estou dizendo que chegou de perder o motor, porque eu não estou vendo a caminhonete. Mas as que eu já presenciei, que aqueceu e ficou com o tec-tec no motor, foi problema de bronzinamento. Foi anticâmara, como aquece, e sempre é o cabeçote que
é mais sacrificado no aquecimento. Já peguei até a anticâmera solta, viu, Tarciso? Voltando aí, até a anticâmera soltou e ficou tec-tec no motor. Então, a preventiva é sempre melhor. Tem que trocar a água do radiador. Gente, chega a água aqui com barro dentro, mas barro! Pronto. Você vê essa estrada aí? Você vê a cor da água daquele radiador? Não tem condições. Não tem condições. Então, manutenção preventiva é sempre melhor. Sempre, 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 sempre. Beleza? Nosso tradicional W97. Desta maneira, nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah! Now the world don't move to the beat of just one drum. What time they rise for you? Vem, amigo, vamos encerrar? Faticado! Vai, faticado. Guerreiro, vocês escutaram eu falando... Ah! Aqui ele de volta, o apresentador Mig. Mig, avisa pra eles que domingo tem vídeo! Amanhã, mais um vídeo da série Lendo o Manual, ou melhor, Entendendo o Manual. Ficou bom esse nome da série? Entendendo o Manual? Então vamos lá. Mas amanhã, sensacional Triton. Show de bola, né, gente? Da Triton. Massa demais. Gostei. E assim eu vou providenciar, assim que eu conseguir manuais dessas caminhonetes, eu vou fazendo os vídeos Entendendo o Manual. Se por acaso pular algum domingo, é porque eu não consegui um manual. Aí sim que eu consegui, eu coloco no domingo. Vou colocando no domingo, beleza? Aí vocês sabem que é da série. Show de bola? Guerreiros, como vocês sabem, o sambista quer passar. Passa aí, sambista. Dá um tchauzinho pra câmera aqui. Aí vem o desespero, machucando o coração. Eu me entrego... Família é o nosso maior patrimônio, certo? Eu não me canso de falar. Eu tô percebendo aí que o mundo está mudando. Os sinais da volta de Jesus estão francamente. É inegável. Então vamos cuidar da nossa família, a nossa riqueza. A nossa grande riqueza, guerreiros, é a família. É aquilo que a gente faz, é aquilo que a gente deixa como legado. Beleza? Mais um bom final de semana a todos. Domingo tem vídeo. Terça-feira live com a Bardal sobre aditivo de radiador. Certo? Terça-feira dia 15. Arley Barbosa, garra na orelha aí. E vambora. Show de bola? Vamos encerrar? Vamos encerrar? Vamos lá. Prepare-se. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço! Cadê? Eu quero falar caminhonete. Fala aí. Vai falando aí. Caminhonete! Expedição Garbosa. Expedição Garbosa. Não perca a nova série Entendendo o Manual. Não perca a nova série Entendendo o Manual. Todo domingo às 9 horas de Brasília. Todo domingo às 9 horas da Brasília. Prepara o pão com maionese e com salame. Prepara o pão com maionese e salame, pão doce. Desliga aí o vídeo. Tira o pano da cabeça. Por quê?